Bem-vindos ao Sacramento do Momento Presente, o podcast de formação espiritual da Igreja Esperança. Hoje é sexta-feira, 29 de abril de 2022, tempo de preparação para o terceiro domingo da Páscoa. Porque seu amor para conosco é grande, e a fidelidade do Senhor dura para sempre. Aleluia. Salmo 117, 2. Eu sou Júlia Ribas e vou ler com vocês a reflexão de Régis Fontes referente a Isaías, capítulo 6, versículos 1 a 4. No ano em que morreu o rei Uzias, eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e as abas de seu manto enchiam o templo. Acima dele havia serafins. Cada um tinha 6 asas. Com 2 asas cobriam o rosto, com 2 cobriam os pés, e com 2 voavam. E clamavam uns aos outros: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. E as bases das portas tremeram à voz do que clamava, e a casa se encheu de fumaça. Olá, eu me chamo Isaías, e no ano em que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor. Eu mesmo não acredito que esteja falando isso, mas é verdade. Eu vi Yahvé, o Deus de nossos antepassados, de Abraão, Isaac e Jacó. E também meu Deus, meu Senhor. É difícil descrever em palavras algo que está além da minha compreensão. Mas faço o meu melhor quando conto que o vi num trono alto, sublime. Olha, não resta dúvidas no meu coração de que Yahvé reina. Ninguém se assentaria em semelhante trono se não fosse o rei soberano sobre tudo. Ele vestia vestes reais tão magníficas. A mera orla dessas vestes enchia o templo celestial. Sim, porque também vi um templo. E se não há mais dúvidas da sua realeza, também não há da sua divindade. Ninguém encheria um templo, aquele templo, se não fosse o Deus do universo. Acredite quando digo que não há Deus que se compare. Mas ele não estava sozinho. Seres extraordinários serviam à sua presença. Imagine o meu terror ao ver esses serafins tão extraordinários, tampando o rosto e os pés diante do nosso Deus. Mesmo eles não ousavam olhá-lo diretamente. Antes, declaravam incessantemente uns aos outros a santidade daquele que estava no trono. E não era só o que falavam, mas como falavam. O templo tremia até a fundação e fumaça subia desses louvores. Ninguém receberia tal declaração se não fosse Santíssimo, o Senhor dos Exércitos. Ah, eu não posso me esquecer que eles também falavam que além do templo e da sala do trono, toda a terra está cheia da glória do Senhor. Isso me marca até hoje. Não tem um dia do meu ministério que eu me esqueça de que mesmo que eu não esteja mais naquele momento, naquela sala, eu ainda estou rodeado da glória de Deus. Quando deito, quando me levanto, quando estou feliz e quando estou triste, em meio a amigos ou em perigo de inimigos, no mais verde campo, ou no mais sombrio pântano, a glória dele está lá. Ele está lá. Meu irmão, eu vi o Senhor.
Mas não passo um dia sem tremer de lembrar que ele também me viu e ele ainda me vê. Ele também te vê, tenha certeza. Por isso, o que você fizer ou disser hoje, faça para a glória dele. Faça na expectativa de vê-lo também, assim como eu. Mas por causa do Messias a quem eu prego, saiba que você não terá razões para ficar tão amedrontado quanto eu quando essa hora chegar. Por causa dele, estaremos de pé lá juntos. Mais breve do que imaginamos. Vivamos então para a glória de Deus. Oremos. Santíssimo Deus, cuja glória enche toda a terra. Obrigado porque em Jesus nós vemos, sem medo, a tua glória nos rodear. Faça-nos viver para ela todos os dias enquanto aguardamos o dia em que estaremos diante de ti. Junto a todos os santos do passado. Te pedimos em nome de Jesus. Amém. Você ouviu o Sacramento do Momento Presente, o podcast de formação espiritual da Igreja Esperança. Que a Palavra de Deus habite ricamente em seu coração e preencha sua vida com sabedoria.